Como é que é, maltinha? Daqui fala o Bruno. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de comida. Hoje vamos experimentar aqui produtos importados all around the world. Produtos importados de todo o mundo. Isto que já é aqui no canal, meio que uma série, que já fiz vários vídeos destes. É um conteúdo que eu curto, é um conteúdo que também tem o vosso apoio desse lado. Se vocês gostam deste conteúdo, já sabem. Deixar aquele likezinho, subscrever o canal. E é isso, vamos estar aqui com a Flávia a experimentar... Já estou aqui a bascular. A maior parte é doces. Hoje vai ser produtos importados... Doce. Também temos algumas bebidas, amor. E antes de começar aqui a comilança, quero só dizer que este vídeo tem o apoio da Grande Solverde. Linkzinho como sempre vai estar na descrição, é um site de casino e também apostas esportivas e só para maiores de idade. Já sabem, se entrarem pelo link e registarem com o meu código, que é o código MOTA, recebem 25 free spins e 100% de bónus para o vosso primeiro depósito. Para além disso, nas apostas esportivas tem também o aposta 10 ganha 30. E agora no final do mês estou com a campanha de recarga, que significa que se fizeres um depósito de pelo menos 25€ vais receber 4 bónus semanais para jogares em maio. O link vai estar na descrição, já sabem, joguem com moderação, por diversão. Tanto podem ganhar como podem perder, já sabem como é que isto funciona, por isso não se iludam e joguem com moderação. Já assim para começar. Já assim para começar em grande, temos aqui o chocolate do Mr. Beast. Eu já experimentei o chocolate normal, negro, e também o crunch, que é chocolate negro com umas ceninhas crocantes. Digo já que o chocolate é uma valente bosta. Mas este aqui chama, é o These Nuts, tem manteiga de amendoim. E quem é que gosta de manteiga de amendoim que está aqui a participar no vídeo? A Flávia. Sabe pouco a manteiga de amendoim. O tablet em si tem uma coisa muito engraçada, nós já devoramos aqui este lado. Yeah. O tablet deste lado aqui diz share, ou seja, esta colunazinha é para partilhar, e depois aqui deste lado dizia devorar, que é o resto do tablet, ou seja, vocês compram, só partilham este pedacinho e o resto é para vocês, está engraçado. Aqui no meio temos uma ligeira camadazinha de manteiga de amendoim, só que... É ligeira mesmo. É preciso uma lupa. Quase que mas não nem é sabe. Muito bom o chocolate. Quase que nem sabe a manteiga de amendoim. Eu vou dar um 3. Olha, eu vou dar um 4. Para uma votação mais alta que a Flávia. Ui, um 4. Não, realmente o chocolate me serviste. Não está muito fixe. És tu que escolhes o próximo. É este. Próximo produto, Kinder Bueno Eggs. Isto aqui existe em Portugal, mas não assim, né? É assim, sendo que é Kinder Bueno, eu acho que não tem como errar, não é? Vão ser bons. Vamos partilhar aqui um ovinho, senão, amor, isto... Ei, é bué de grande. Pois é. Normalmente não são assim, ou yeah. São? Não, não, não são não assim. São. Por ser grande é que vamos comer um, os dois, senão... Estás a ver como tu és? Se fosse manteiga de amendoim, ia ter de ser um para cada um. Não, não tinha nada, olhem lá, não, não tinha. Aí está. Bastante grande. Kinder Bueno, mas em formato de ovo. Altamente. Vou dar um 8. Vou dar 8 também. 4. Vou dar 8. Strong Bow Cider Dark Fruit. Isto é cidra, maltinha. Cidra, cidra. Ei, tem uma cor fixa. A cor é bonita. A cor está lá. Vermelhinha. Cheira mal, mas... Cheira tipo cerveja, não é? É cidra. Não sei se vais gostar. Eu gosto. Cheira a vinho. Parece cidra de uva, uva doce. Sabe melhor do que o que cheira. Isto é de uva. Cheira a vinho, tem muito gás. Mas não sabe bem assim saborzinho a uva? Sim. É bom, não é? Cheira pior do que o que sabe. Isto está quente, atenção, se tivesse pesquinho ainda ficava melhor. Vou dar um 5. Olha, vou dar um 7. Olha, sabes o que é que eu queria Next. Agora? O verdadeiro ovo maltine da Suíça. Que este bacana, isso aqui. Já experimentei os bombons. Foi para o Luxemburgo e foi para a Fibo e só trouxe... Foi na minha Fibo, não foi? Estás a ver? O mentiroso apanha-se aqui nessas ocasiões. Porquê estás a inventar que eu trouxe isso da Fibo, se eu não trouxe nada disso da Fibo? A Fibo é um evento de fitness, achas que ia ter ovo maltine lá? Espera aí. Pois, o que ela quis dizer foi... Eu fiz esta encomenda para este vídeo, antes de nós irmos de férias para o Luxemburgo. Entretanto, chegou a encomenda e eu no Luxemburgo derreti uma barra destas. Era isso que eu quis dizer. Tu sacaste foi no Luxemburgo que eu comi isto. Foi de saquetas. Ah, essas saquetas foi na Alemanha, mas isso é chocolate em pó, tipo Nesquik, mas de ovo maltine. E foi de onde? Pronto, da Alemanha. De onde? Do Europa Park. Foi da Europa Park. Foi, pá, no pequeno almoço do hotel. Pois foi, a ver com eu fio, gostei tanto isso. Disto que trouxe assim um monte. Pronto, mas isto aqui é o chocolate que eu depois também comi. Mas eu não cheguei a provar porque não me atraiu muito, vou provar. Pronto, então vais provar tu. Eu já sei o sabor disto, é maravilhoso, 10/10 e não tenho manteiga de amendoim. Mano, este chocolate é incrível. Meu Deus. Eu vou gostar muito. Eu acho que vais, fogo, se não gostares disto tens mesmo mau gosto. Olha, vou provar porque este pode ser diferente. Oh! Este pode ser diferente. Aproveitar que ainda não começou o projeto do Brown 6, está quase a começar o projeto do Brown 6 e aí já não podemos comer essas coisas. Tem crocância. É muito bom, esquece. Para quem nunca provou, recomendo.
10/10. Não, não é 10/10. Fogo. Então, vais dizer que é melhor o teu da Milka. Oi. Como voar? Mil vezes. Mil vezes? Vou dar um 8. Que exagero. Uma lá, que não, não quero mais. Eu sei que quero. Eu até fiquei mal disposto a dizer isso. Mil vezes? Acho que é mil vezes. Não, é 1 e 3 zeros. É demasiado isso. Estás a inventar. Olha. Estás a inventar. Acho que temos aqui mais bebidas. Temos mais duas bebidas. Limoncello Lacroix. Isto é da France, eu acho. É da France. La France, Badet. É uma limonadazinha, pelo que parece. É gasosa. Tu é que é da golada, meu? Nossa. Ei. Ei, não vais saber bem? Mano, vai bem. Como é que eles conseguiram? prova. Prova e já vai ser a mesma opinião que eu. Ei, não sabe nada, meu. Meu, como é que eles conseguiram? Como é que eles conseguiram meter tanto cheiro e tão pouco sabor? Não? Isto é zero calorias, ok? Ei. Isto é basicamente água das pedras, sabor a limão. Mas também, eu digo, isto tem zero calorias, tem zero adoçantes, tem zero tudo. Isto nem limão tem aqui dentro, isto é água com gás. Meteram fumo assim. Meu Deus. É que isto cheira muito a limão. Yeah, não sabe nada. É mesmo. Só gás. Vocês vão a beber a pensar que vem um docinho e não sabe nada isto. Agora eu estou a ver aqui. Pontuação. Ah, pois é. Tem calma que só queres comer, mulher. Estás a ver aqui uma barra de chocolate, ok? Vou ter que dar um 2, porque levou muita expectativa. Vou dar a mesma pontuação. É assim, sabe, só que cheira muito mais. Mas sabe pouco. Exato. Sabe muito pouco. Tu já queres atacar aqui a Orel, não é? Oh, eu nem me acredito, estou a ver aqui mais coisas de manteiga de amendoim. Pera, tu queres atacar não, a Orel? Não, eu olhei para isto, faz-me... Vamos atacar essa barrinha de proteína. Pessoal, temos aqui uma barra proteica, Greenade, uma marca muito conhecida, mais na Alemanha, acho eu, de cookie dough, que é massa de cookie. 21 gramas de proteína, 1.5 gramas de açúcar. Vamos lá experimentar. Será que vai ser bom? Eu acho que vai. Cookie dough é top. Não é má, mas não é uma cena tipo, incrível. Já, yeah, come-se. Comparando esta... Com aquela maçudas? Não, comparando essa do Lidl, quase igual. De massa de blush. É uma barrinha. É melhor do que aquelas super maçudas, com aquele sabor super forte. Gosto do design, está um design fixe, mas vou dar um 7. Vou dar um 6. Um sneaker só, de morango. Ah, bem, é bonita a embalagem. Acho que é morango e amendoim, não é? Morango. O amendoim tem sempre no sneakers. Mas é de morango, olhem lá. Sneakerzinho de morango. É bem bonita a cor. Cheirinho a morango. Cheirinho a morango, agora não sabia. E hoje o aspecto é um bocado esquisito, pá. O aspecto... O que é que está dentro da caixa? Bom, para quem não sabe, sneakers é o meu chocolate favorito. Isto é muito estranho porque estou a comer um sneakers, mas não parece que estou a comer um sneakers. Parece que estou a comer uma bolacha. Sabe aquelas bolachas de recheio com recheio de geleia de morango? Yeah. Parece que estou a comer uma bolacha, parece que não estou a comer um sneakers. Tipo, estava a começar a amendoim, começava a morango. Não é má, mas é melhor o sneakers normal. Pá, vou dar um 6. Vou dar um 6 também. Não compraria para comer assim normalmente. Ia, tá sneaker bonito. Sabor pé de moleque. Eu não faço puta ideia, meu. Isto parece... Sei pé de moleque? Que é barra recheada com... pé de moleque é chulé porque... Mas os pés eram chulé, meu. O quê? Barra recheada com caramelo e amendoim. Coberta com chocolate ao leite. Vamos ver? Não sei. Está aqui, ó. Esta embalagenzinha. Pé de moleque. Acho que é uma versão brasileira de sneakers. Olha, mas as embalagens da cor é altamente. Já, as cores estão fixe. Ele está assim com uma cor meio que esquisita, meu. Olhem lá a cor deste sneakers, mano. Eu acho que foi ter estado na caixa, foi não? Apanhou o sol também. Foi muito tempo na caixa. Espero que não é diarreia. Olha, se der... Se der, sou só eu que me prejudico. Estás a dizer, olha, como se fosse a minha não? Mãe e disseste, olha, se der diarreia, ainda olha, levas por cima. Eu não. Ainda levas por cima se der diarreia. Porquê é que tu te afeta a ti? Só o cheiro. Também não estou não a comer, e eu? Mas olha que eu vou comer esta parte, está assim. Mas comer isso tudo? Não. Olha, mas a cor dele é assim, olha aqui. É? Tem mesmo umas linhas mais clarinhas. Não. É bom? Tem um bom caramelo, isso. É bom. Claro, então. Se quiseres caramelo, é bom. Cai muito, tudo. Muito caramelo mesmo. Um bocadinho enjoativo, se calhar, não? Aí está. Muito triste. A tua cara. É. É bom, mas tipo... Tem aqui qualquer coisa. É um bocadinho enjoativo. Tem demasiado... Tem demasiado caramelo. Não sei se vou-vos conseguir mostrar. Mano, tem muito caramelo mesmo. Muito. É de moleque. Ah. Não curtiu. Para mim, sneakers é o clássico. É o clássico. Sabe, o clássico é que é bom. Não, vou dar um 5. 6. Vais dar tanto como ao de morango? Dei 5 ao de morango. Este é... Deste 6 ao de morango? Dei 6. Como eu, não foi? Foi. Foi 6? Uhum. Então este dou mais um, dou 7. É um bocadinho melhor que o de morango. O morango é guarda estranho. Vou dar um 5. Dairy Milk de Orel, uma marca muito conhecida. Eu acho que não é essa marca aqui em Portugal. Sim. Marca Canberry, acho que Canduri. Nem sei muito bem o que é que diz aqui. Cadbury. Não sei. Vocês conhecem. Dito como se eu acho que isto existe em Portugal. De Orel. Opa, na minha opinião,
chocolate leite com Oreo é uma combinação que dificilmente uma pessoa pode errar. É bom. Vamos ver. Vamos ver como é que isto vai decorrer. Jesus! Olhem lá aqui o interiorzinho. Tem bom aspecto, tem bom aspecto. Dois quadradinhos para aí, ti. Olha, estou com uma expectativa, esquece. Olha, pedacinhos de bolacha aqui. Cheirinho gostoso. Não sei comparar assim à milka da Oreo, que eu não como muito isso. Não é tão fixe. Mas é bom. Este não é tão fixe. Não? É bom, mas... Não sentes o leite e o Oreo? Sim, mas acho que o chocolate não é tão fixe. Não. Eu gostei. Vou dar um 7.5. É bom, mas... Não sei, acho que o milka da Oreo não. Então dás quanto? Vou dar um 7. Do 7.5. Lá vai. Lá vai o quê? Eu tinha não dito. 7.6. Pocky! Pocky Pocky! Quem isso é que não conhece tabaco? Os Pockys? Não, amor, não me parece tabaco. Não achas? Lamento, mas não há parece tabaco. Há bocado vi na caixa, parecia. Isto aqui, tem aqui umas letras em japonês, por isso eu acho que isto é do Japão. Isto aqui é muito conhecido, existe vários sabores. Este aqui é de cookies and cream. É de bolacha. Deve ser fixe. São os palitinhos de bolacha que são molhados nos doces. No doce, digamos assim, não é? Deixa ver aí. Vou tentar mostrar aqui os palitinhos. Está para a tua cara. Está para a tua cara. Olha lá os palitinhos. Está o palitinho. É o cigarrinho, como diz a Flávia. Está com o cabelo. Aí, é boa, bom. Está bom. A bolacha. É boa. É torrada. Pois é. Não é? Como aquelas bolachas torradas. Ai, que top. É logo dois. Como assim, que assim sentes mais sabor? Na sério? Vou dar um 9. É bom. 8. 9. Pronto, está bem, vou dar um 8. O que é que faria um 10 aquilo? O que é que falta pois, ali? Pois, exato. Deixa-te dar razão. Vou dar um 8. É um 8 também. Uma vidazinha. Ui! Ah, pois. Altamente. Ah, Coca-Cola, pessoal. Versão League of Legends. Olhem a pinta desta lata. Por acaso, está top. Eu não sei se a cola vai ser diferente das outras. Achei piada. A lata em si é cola zero. Mas isto aqui não é muito fixe. E está tudo em japonês. Isto vem do Japão. Não está fixe ou o quê? O vermelho. Ah, achaste pois. Está fixe? Não. Ficar melhor assim. Já, yeah, fica melhor sempre, por acaso. Mas acho que isto vai ser cola zero normal. É cola zero de baunilha. Diz aqui em japonês. Cheira a gomas. Diz aqui baunilha. Esquece, cheira. Ah. Como é que se lê em japonês? Ah, só. Repete. Só, só, só. Olha, isso aí, ó. Olha, mas chama... Ih, olha, parece mesmo. Eu estou a falar japonês, até que não percebes japonês. É cola zero de baunilha. Sim. Não é má, eu até gostei. Mas sabe está um bagagem. Está um bocado a chupa. Yeah. Vou dar um 3. Eu tenho crocância de ovo maltido, não é? Um 3. A sério, não está nada fixe. Eu, olha, não sei. Não precisas ficar baralhado com a minha pontuação. Um 7. Um 7. Fogo, um 7. Cola zero de baunilha não é assim muito a minha cena. Comprarias? Não. Até não é o 7, moço. Também não é horrível, bebe-se. Não, não se bebe muito. Pronto. Bebe água. E o melhor, deixa-se sempre ao fim. Temos aqui Reese's. De pretzel, isto aqui é só o meu chocolate favorito no que diz respeito a chocolate com manteiga de amendoim. E este aqui é o Big Cup, que é um coisa só, um chocolate só, mais grosso, mais grossinho. E por dentro tem pretzels, que é aquele salgadinho. Ou seja, temos aqui um doce e salgado, uma combinação perfeita, porque pretzels é bem bom, Reese's é maravilhoso. Isto é criação de Deus, ok, meus amigos? Criação de Deus. E já sei que vai ser um 10/10. Antes até de provar. A Flávia que vai adorar, porque ela adora manteiga na amendoim. Parece um bolinho. Yeah. Isto vem assim, ó. Parece aqueles bolinhos que eu fiz ali na cozinha. Olhem para este interior, recheadíssimo de manteiga de amendoim. Meu Deus. Primeiro, pá, deixa-me cheirar. Isto é tipo doce de manteiga de amendoim, é tipo paçoca. Cheira total a manteiga de amendoim. Os pretzels lá dentro. Ai, ai. Não gosto, meu. 200 calorias nesse coisinho aqui pequenininho. Mas isto aqui dentro é fixe. É o salgadinho, é o pretzel. Era só não saber a manteiga de amendoim. Era só não saber a manteiga de amendoim. A manteiga de amendoim é que faz o sabor todo, meu. Era só não saber a manteiga de amendoim. E saber aquele chocolate. Não, mas a textura é boa de se comer, porque sabe, fica assim duro de chocolate e depois dentro fica bem, não sei explicar, aquela textura crocância. E salgada. Sentiste o salgado do salgadinho? Qual foi o teu favorito, amor? Meu favorito foi o chocolate Oreo. Quer dizer... Dás grande pontuação. Ah! É, desculpa, estou a olhar para a minha prova disso. Deste grande pontuação ao Kinder Bueno. Não, é o Kinder Bueno, desculpa. Eu estava a olhar para ali e já não me lembrava destes. Olha, são grandes, enormes. Será que as pessoas conseguem perceber? Tipo, comparado com os normais. Só se mostrasse os normais é que dá para comparar. Já, vai comparar ao meu olho. Yeah. Bela comparação. Malta, olhem só este novo, é enorme. Comparado ao meu olho, é enorme. O meu favorito. Claro. Claro que ia ser o Reese's, mas pronto, tirando o Reese's, que já sabia que ia ser o meu favorito,
é sem dúvida alguma este aqui, chocolate de ovo maltino, incrível. E das bebidas? Das três bebidas, qual é que gostaste mais? Da... A Coca-Cola, a Sidra ou o de limão? A Sidra. A Sidra foi o teu favorito? Também foi o meu favorito, por acaso. Esta não prometeu nada e entregou tudo. Estas prometeram tudo, não entregaram nada. Mas esta até. Esta cheira de total de limão e de sabor. É gás. Zero. Esta também. Yeah. E esta. A Sidra é fixe. Eu, por acaso, achava que não ias gostar. Isso é tipo numa bebida assim alcoólica. Mas não sabe. Só que não ias gostar. Não, sabe a uva. Sabe a uva. E fresquinho, deve ser melhor ainda. Malta, este foi então o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixar aquele likezinho e se quiserem que eu traga mais este tipo de conteúdo assim de produtos importados, já sabem. É só dizerem e darem aquele apoiozinho. Passem aí na descrição, tem aí todos os links necessários, inclusive o Instagram da Flávia, passem por lá também. E é isso, subscrevam o canal se não forem subscritos. Até à próxima, um grande abraço. Fiquem bem. Fui!